Salve, rapaziada, começando mais um vídeo juntamente com vocês. Bom, galera, no vídeo de hoje trago mais um videozinho top aqui pro canal. Então já vai metendo o dedo no like, já vai se inscrevendo no canal e tamo junto, rapaz. Bom, tamo aqui em mais um videozinho. Eu tava de viagem, pra quem não sabe, eu fiquei 4 dias fora. Então, mano, eu já tô aqui de volta novamente. Ontem eu já matei a saudade da Saveiro, né? Hoje agora já são 3 horas da tarde. Então vamos fazer o seguinte, acabei de olhar o óleo, a água da Saveiro, tava tudo normalzinho, estabilizado, bonitinho. Peguei ela pra dar uma ligadinha, pra gente dar uma voltinha nela pra esquentar o motor. Vou dar uma abastecida nela agora, vou lá no poço e depois a gente vai mexendo a Saveiro, beleza? Tô aqui com alguns materiais, tô aqui com tinta preta, fita crepe, estilete, tô com caixa de ferramenta. Tô com um adesivo aqui, rapaziada, tô com muitas coisas, então hoje o vídeo vai ser pancada só mexendo na Saveiro. Então bora lá, né, rapaz, mexer um pouquinho na Saveiro, no que tem de fazer, no que tem de mexer, que nem eu falei pra vocês. Eu tinha que fazer muita coisa nesse carro e hoje eu tô com uma folguinha a mais, então bora lá, daquele modelo. A gente vai lá no poço agora, vamos abastecer um pouquinho, né, pô, aquele dezão daquele modelo. Depois a gente vai lá no nosso mecânico, que é o Rodrigo, RM Automecânica, rapaziada, que ele trocou de lugar, eu vou mostrar pra vocês onde que ele está ficando. Eu vou mexer hoje no farol da Saveiro, vou mexer em um monte de coisa na Saveiro, então fiquem ligados aí comigo que hoje o vídeo vai ser pancada. Espero que vocês estejam curtindo a frequência do canal, então já vai explodindo o dedo no like aí, me segue nas redes sociais que lá tô postando várias fotinhas top de todos os carros dos inscritos, então tamo junto, rapaziada, só bora lá comigo, é nóis. Vai começar o combate, vai começar o combate, vai começar o combate. Paredão, tremendo de paz, na cena comum, é fluxo e paz. Já montar o roche, traz logo o cavão. Se quiser, fecha o portão. Fecha o portão. Aí, ó, rapaziada, você tá doido, bode do momento. Desmontamos a frente dela aqui, tudo. Vamos ver desses farol aqui. Porque aqui, ó, pra quem não sabe, ele chora. Esse farol aqui, ele é bem emocionado, né? Então ele chora. Já vai vedar esse farol com a cola ali que eu comprei. Mas olha a situação. Vamos pintar aqui também, rapaziada, esse símbolo aqui. Vou pegar assim, essa tinta preto brilhante aqui, passar aqui igual passei lá no símbolo traseiro. Vamos ver o que nós vamos fazer. Vai ter que prender esse para-choque aqui também. Não vai ter que dar um jeito de prender esse para-choque, porque eu tenho que estar difícil balançando tudo. Pra quem lembra, bati o capô, a frente caía. Então vamos ver o que a gente vai fazer. Prender isso aqui direitinho. Vou dar uma geral na Saveiro aqui na frente dela, porque de jeito que tava, não dava não. Agora que eu arrumei um tempinho pra mexer nela, vou mexer nela, né? Ver o que tem de fazer, o que tem de arrumar. Porque não aguenta andar com o carro tudo espagaçado, né? Só bora lá mexer na Saveirinha, daquele modelo, arrancamos o para-choque aqui. Essa parte aqui não tava nenhuma presa aqui embaixo, então a gente vai ter que arrumar isso aí também. Vamos ter que dar um jeito em tudo aqui, basicamente, rapaziada. Bom, rapaziada, tamo aí, novamente. A Saveirinha tá toda desmontada. Aqui os farol aqui, passei uma água no farol. Tô esperando dar uma secadinha aqui, porque a gente vai vedar toda essa fendazinha que tem aqui. Esse farol é até mesmo assim, porque ele é paralelo, então, mano, bem ruim mesmo. Vou vedar com a cola especial que eu tenho, esse daqui. Tô esperando ela secar, o para-choque dela tá ali. Arranquei o símbolo da frentinha dela. A gradinha dela tava quebrada, uma pontinha aqui. Então eu acabei colando, tá segurando ali, por isso que eu nem vou arrancar. Então tô esperando uma secada ali também na gradinha dianteira dela. Ela tá aí. Tamo mexendo aí de pouquinho em pouquinho, eu mesmo tô mexendo. Ocupando espaço aqui do Rodrigão.
Bom, agora dá uma esperada, esperar secar esse emblema. Mexendo de pouco em pouco, eu pintei o símbolo traseiro dela também. Não ficou muito bom, mas ali, símbolo traseiro de preto da Saveiro. Ficando até bom, eu fiz as marcações aqui porque eu tô achando que vou pintar esse emblema aqui também. Comentem aí o que vocês acham. Vou dar uma ajeitada hoje na lona também. Hoje vai ser revisão geral na Saveiro, então vou mostrar para vocês conforme for o processo. Já arranquei o para-choque aqui, vou dar uma geral, pintei o emblema. Vou ver dar os faróis para ela parar de chorar, né? Vou ver que eu arrumo nesse capô aqui também, porque tá super desalinhado, tá todo fudido, né? Mas de resto ela tá até boa. Dá uma mexida nela aqui também. O Rodrigo tá mexendo ali no Peugeotzão. Top demais, a altura do bicho. Bora lá terminar esse processo, né? Quando estiver terminando eu mostro para vocês. Voltei aqui com vocês e, mano, tamo no processo aqui, já é quase 7 horas da noite. Tamo no processo aqui, excomungado, que deu me livre. Cada pecinha, cada coisinha que você vai mexendo é pior pra sua cabeça, né? Então, tinha algumas pecinhas quebradas aqui, damos um jeito, colamos aqui. Daquele naipe pro farol não ficar mexendo assim, né? Agora ele tá bem firme, tá aí. Vedei o farol inteirinho com silicone. Agora só esperar dar uma secada mesmo. Estamos esperando essas peças dar uma secada para a gente colocar o para-choque. Bom, o para-choque está aqui montado com o símbolo preto. Ficou de jeitinho assim. Eu achei massa pra caralho. Agora, já conseguimos já. Olha lá o farol para vocês verem. Já conseguimos dar regulada nos dois farol. O farol já está filezaço. Já conseguimos fazer aquela cola ali, né? E bom, a lona deu um jeito aqui. Tá vendo que agora a lona está esticada. Tá daqui naipão, o símbolozão preto. Amanhã eu já vou aproveitar, rapaziada, mexer nisso daqui. Colocar a lâmpadazinha no lugar. Como vocês podem ver, tá tudo desalinhado, tudo fora do lugar. E eu acho feio demais, né? Amanhã a gente já vai mexer nisso. Coloquei alguns apliques aqui, né? A gente ainda vai mexer nisso aqui também. Pra melhorar essa lona aqui. Tô esperando dar uma secada ali. Chegar lá em casa eu vou colocar o secador aqui no farol. Uma secada no farol. Vou passar uma colinha a mais aqui amanhã, então vai dar certo. Até porque eu nem coloquei a tampinha aqui do radiador, né? Então já deixei sem tampa mesmo, porque a gente amanhã vai mexer no carro, tá ligado, rapaziada? Mas por onde é isso que a gente mexeu? Gastamos o quê? Uma cola silicone, um bicarbonato inteiro, uma colinha, uma super bonder, basicamente tudo. E o catapai finalizado. Agora só vamos esperar dar uma secada ali também, porque essa parte aqui tava quebrada, essa parte aqui de dentro, porque a parte da gradinha e a parte do para-choque são separadas. Aqui tava quebrado, então a gente colou aqui, deu aquele jeitão top daquela cola que praticamente que colar pedra, né? Daquele modelo. Então agora só vamos esperar dar uma secadinha aqui, vamos colocar no lugar e bora embora pra casa que eu vou mostrar pra vocês como que ficou ela toda montada. Demorou, rapaziada? Então só bora. Bom, rapaziada, voltei aqui com vocês. Processo feito, processo concluído. Só tenho a agradecer mais uma vez ao Rodrigão, RM Automecânica, que tá ajudando a gente, tá fortalecendo o canal. Sempre tá aí na ativa com a gente, sempre mexendo no meu carro. Então só tenho a agradecer ele. Ele está em novo local aqui, rapaziada, sempre mexendo aí. Mano, local muito grande, muito passoso. Vou deixar o endereço dele aí e o número principalmente aqui na tela e na descrição. Então vai lá se você quiser fazer qualquer serviço de suspensão. Aqui também tem roda de todo tipo, variedade, rapaziada. Roda, suspensão, motor principalmente, câmbio, tudo, tudo, tudo aí, as rodeiras, rapaziada. Vem cá e pode fazer que é garantido o serviço, tá ligado? Olha esse Peugeotzinho, olha o Turim que tá andando. Feito aqui, rapaziada. Então, mano, vai deixando seu like aí, se inscreve no canal e tamo junto. Olha aí que jeito que ficou a braba, rapaziada. Olha que jeito que ficou. Você tá doido, hein? Aqui tem alguns detalhezinhos, não vou passar uma água. Isso aqui é pó. Pintadona de preto aí, ó. Daquele naipe. Os farol ainda tá assim, porque ainda chegando em casa eu vou passar o secadorzão pra tirar essa água que tem restante, né? Porque o farol já tá vedado, já tá alinhado a frente dela, então tá top, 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 rapaziada. Só vamos lá, daquele naipe. Só bora descer lá pra casa, daquele naipão.
sol. Cheguei aqui em casa agora com vocês e, mano, é o seguinte. Dei uma voltinha nela, senti que o para-choque tá muito melhor, muito mais top. Deu uma resistência bem melhor. A gente consertou o que tinha que consertar, então é o seguinte, rapaziada. Ficou dessa maneira a frentona da bichinha agora, bem mais bruta, toda preta. Aqui é o seguinte, eu vou passar agora o secador aqui no farol. Acabei de pegar o secador emprestado aqui, né? Vou passar o secadorzão aqui. Agora o para-choque tá bem mais firme. Aqui tá desalinhado, como vocês podem ver, por causa que a presilha dela aqui quebrou. Então a gente vai provavelmente comprar outro para-choque ou arrumar essa presilha aí. Mas de resto é isso. O que foi feito foi o seguinte, eu desmontei a frente dela inteirinha. Pintei o emblema aqui de preto para ficar bem mais chique. Eu gosto mais assim, né? Pintei o emblema de preto. Vedei todo o farol de dentro, rapaziada, por dentro. Vedei todo o farol. Arrumei todo o para-choque que tava meio desalinhado aqui, ó. Tá vendo? Que tava totalmente desalinhado. Dei uma alinhada geral nele. Prendi ele geral também. Colei aqui a parte que tava toda quebrada aqui, né? Quer dizer, a gente tem que trocar, mas eu dei uma geral nela na parte estética e dianteira dela, rapaziada, que tá precisando na frente. Agora o próximo passo é pintar isso daqui, rapaziada. O console da G3, pra quem lembra, o console que eu tinha era da G4. Olha a bagunça que tá aqui dentro, rapaziada. Ainda vou ter que arrumar isso aqui tudo. O console que eu tinha era da G4, troquei com um amigo meu, o Alan. Troquei no da G3 e não é da mesma cor do meu painel, né? Então eu já tô com a tinta ali, já vou pintar também, tá ligado, rapaziada? Já vamos dar um trato geral nela, amanhã eu vou desmontar, vou fazer o trato geral nela. Mas de resto é isso, rapaziada, o que a gente fez no carro. Hoje foi literalmente o dia de princesa dela. Então, mano, de pouco em pouco a gente vai arrumando o carro que tem de arrumar, fazendo o que tem de fazer, que nem muita gente pensa aí, mano, eu não gasto dinheiro totalmente em som. Sim, eu faço a revisão do carro. Sim, eu olho todo dia a água e o óleo do carro. Mano, esse carro aqui é praticamente uma princesa pra mim, mano. Então, basicamente, tudo que tiver de fazer, que tiver me incomodando, eu vou fazer e me dê sugestões aí do que eu posso fazer mais no carro, etc. Eu futuramente, que nem eu já falei pra vocês, vou pintar esse farol, esse para-choque aqui de branco e vou colocar os milha nela. Vou colocar uns ledzão nos milha. Aí vai ficar 100%, rapaziada. Então vamos pegar isso aqui, mano. Vamos passar aqui um pouquinho, né? Pra ver o que que dá. É, mas aqui eu só vou passar mesmo o secador aqui. Vai ficar 100% daquele modelo, rapaziada. Vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mano, até cortar o dedo eu cortei. O trem tá feio, rapaziada. Tô todo sujo. Vou terminar esse processo aqui. Vou mostrar depois pra vocês. Mas de resto é isso. Até o próximo vídeo, rapaziada. Espero que vocês realmente tenham gostado de coração desse vídeo. A frequência do canal tem aumentado cada dia mais. Porque cada dia mais eu tô tendo um pouco mais tempo de postar vídeo, tá ligado, rapaziada? O que eu fiz mais foi dar uma costurada na lona do lado de lá. Agora a lona tá firme e forte, pra quem reclamava tanto dessa lona, né? Pintei um embleminha aqui de preto também. Então, tá daquele naipe, rapaziada. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, tchau. I guess you didn't know any better. Girl, that man.